aceite esse humilde presente com o grande significado da nossa amizade. Davi, Diego e Francis. Beleza, velho? Tá de toalhinha, rapaz? Você que tá de toalhinha, velho. Assim, a gente fez uns preparou uma surpresa pra você. E aí você vai tocar e vai ficar de marca. É assim, cara. Achei aqui, Davi. Tá direito aí. Aí você tá... Você tá ligado. Peter, aceite esse humilde presente como grande significado da nossa amizade. Tá com todos os exames em dia? Não tá em dia, não tá em dia. Olha teu olho, olha pra baixo. Aê! Boa presença! É verdade, bro! É verdade, bro! Eu espero que você goste da surpresa. Eu nunca ia te pedir algo que não pudesse dar algo melhor depois. E sua atitude para mim valeu ouro. Você merece tudo de melhor, sua cara. I'm right where I meu amor, pode ser clichê, mas me faltam palavras para descrever como me sinto agora. Não existem palavras para quantificar quão especial você é na minha vida. Agradeço muito a Deus por todas as providências através de você. Me arrependo por não ter parado no mesmo tempo para descansar, para observar melhor as coisas e te surpreender tanto quanto você fez comigo. Te amo muito.